seja muscular ou articular, a dor ela é sempre agravada por função, ou seja, falar mais, pessoas que falam muito, né, às vezes telefonistas, professores, podem ter mais DTM. Que mastigam alimentos muito duros, sabe aquele final de semana que tu vai no churrasco e come bastante carne dura? Segunda-feira tu tá com dor, tu acorda com dor, porque tu sobrecarregou, agravou isso tudo. Então a dor é agravada pela função, agravado pela parafunção. O que é parafunção? É uma função que não é do nosso corpo, como mastigar, como deglutir. Não, isso não é normal. Ela é parafunção, é não funcional. E qual é o principal hábito não funcional do nosso corpo aqui? Bruxismo, bruxismo, bruxismo de apertar, de ranger, de bater. O bruxismo é um dos pontos principais agravantes aqui das disfunções temporomandibulares.